Vai, vai, vai. Tá no ar. Mas é um cavalo, né? Não. Só os dois. Nós estamos fazendo entrevista, prima. Só os dois. Entrevista. Entrevista ao vivo. É entrevista ao vivo. Eu também gosto. Rádio Sabugueira de Qual Guarapira. que foi a tua emoção de subir na fogueira? O modo que é muito quente, lá em riba, né? Não pode, gente. É muito troço muito quente, aquele fogo vem ardendo na bunda da gente. Daí a pessoa não aguenta com aquele fogaréu, né? E daí vai esquentando, aquilo vai subindo, aquilo vai dando um troço, aquilo vai esquentando. Mas continuemos então a entrevista. Fale, compadre, um pouco da sua. O que o senhor achou da emoção? Tome um golinho de cerveja para refrescar, porque o senhor esquentou a bunda lá. Tá até sem fala. É uma Faltam festa palavras das pra mió mesmo. Quando a gente toca. E aquilo vai esquentando, aquilo o fogo vai ranchada subindo e a assim pessoa mesmo. vai se esquentando. A gente perde mais nunca. Vai treinar. E quando me dá assim um arrepio, eu já tenho que pegar. Se eu me agachar um pouco. Mas conte pra nós, e esse negócio aí, esse é perigoso? Isso é uma faca, não é uma pistola. Sai capado, vamos trabalhar. Galinha hoje já. 29. Carcune? Por ano acho que nós íamos matar amanhã. Nossa senhora. Agora mostra lá o repórter. Esse repórter. Na hora que a gente... Bacana, hein? Bem legal. É uma festa das mió mesmo. Pena que aqui não pega o Wi-Fi. Não, é aqui prosinha entre vocês, não pega. Garçom. Dando a pessoa pra banda de trás. Deus abençoe. Deus. Amor. Passa cerveja, humilhante. Só um golinho. Você vai ver, eu me vingarei. Deixa eu abrir então. Não, escuta. Escuta. Que nojo. Saúde. Tá deixando ele beber ainda? Tá deixando ele beber ainda? Tô confiscando. Tia, chama o cascaco, É, não quis deixar eu trazer, né? Churrasco do bom. Acabou a cerveja? Vem na foto. Só dois. Vem, comadre. Só dois. Vem também. Só dois.